Olá, nós somos Doutores da Alegria e eu sou o Dr. Krebs Kroc. Eu sou a doutora Valentina M. E nós estamos aqui hoje, vamos fazer uns exames aqui de rotina, de bacteriologia com alguns pacientes. Vamos lá conferir. Doutores da Alegria é uma organização sem fins lucrativos que tem a missão de levar alegria para crianças hospitalizadas, seus pais e profissionais de saúde através da arte do palhaço e das técnicas circenses. Nosso objetivo é gerar essa experiência de alegria, porque é isso que põe a criança em contato com o lado mais saudável. E aí ela encontra dentro dela a motivação para lidar de outra forma com internação, relação com os profissionais, com a família. Para os pais, eles se tornam mais ativos no tratamento, porque a possibilidade de ver a criança brincando faz com que eles percebam que a doença é de uma outra forma e eles também podem se tornar mais participativos. Né? Diverte muito as crianças, eu gosto muito deles. Com o passar do tempo, nós percebemos que o projeto dos Doutores da Alegria, ele é muito mais do que alguma coisa voltada simplesmente para a criança, né? Ele tem toda uma filosofia de trabalho que acaba envolvendo também os acompanhantes. Você tem carta para dirigir isso? Tem. Então pode ir. E, aos pouquinhos, todos os profissionais. Quando eles veem os Doutores da Alegria em ação, eles têm vontade de entender melhor e incorporar um pouco disso à sua prática profissional. A forma de abordagem que eles têm com relação à criança faz com que o profissional de saúde se pergunte por que eles têm tanta facilidade para chegar nas crianças. E eu, enquanto profissional de saúde, não consigo fazer isso, né? Como os artistas estão só duas vezes por semana no hospital, a possibilidade de estar estendendo esse olhar que o artista tem para os outros profissionais, a gente acredita que com isso a gente está também estendendo o nosso trabalho. Eles conseguem mostrar que tem um lado saudável, que está adormecido e que a hora que você chama, ele vem à tona. E isso é tão evidente que nenhum profissional consegue deixar de se contagiar e de perceber a importância desse trabalho.